cansado da rotina e das moças da cidade, viajou para um descanso a um enorme rancho de sua propriedade. Ao saberem da chegada do rapaz afortunado, as filhas do caseiro se adornaram com cuidado e porfiavam entre si ser do moço a preferida, pois sabiam que almejava e que a tempo procurava por uma esposa querida. Prepararam ao rapaz, em uma noite retirou-se para só ficar em paz. Caminhou até o curral, em uma certa direção, avistou uma pobre moça, pés descalços a lavar louça. Chamou sua atenção, laçado pela moça que avistou. Novamente o rapaz para vê-la retornou. Encontrando a lava-louça, se puseram a conversar. Perguntou-me interessado se era do seu agrado e com ele se casar. Depois de ter aceitado, disse a ela o rapaz: se prepare, em um ano novamente me verás. Na promessa se firmou, incessante a se aprontar, preparando o seu vestido pra quando chegasse o dia em seus braços se entregar. Com desprezo era tratada, pois as filhas do caseiro a tratavam como escrava, dizendo que se arrumava cada dia sem cessar. Zombavam da pobre prima, como pode um poço rico com uma hora pra se casar. Completar-se um ano, como noiva se adornou, e suas primas criticavam, sem piedade e sem amor. Mas ao longe da estrada, vê-se a poeira levantando, e o riso das mocinhas de repente foi mudando ao ver o moço chegando. Também sei de outro noivo que nos prometeu voltar. Se prepare, noivo, ele perto já está. Eu irei para meu pai, preparar-vos um lugar, pois o tempo está vindo e Jesus já vem surgindo para nos arrebatar. Cadê o grito, gente? Cadê o grito? Você tá bom de grito, hein? Tá bom. As lutas, pois o vencedor não é quem começa, e sim quem termina. Que Deus abençoe a irmã Janaína, como também ao seu companheiro, pastor Joaquim Gonçalves, e ao pequeno Caleb. Deus os abençoe.
merece. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Isso e muito mais que isso, tá bem? Muito bem. Cadê o próximo? Tá pronto aí? Vamos lá.